A Praça da Matriz de Santa Teresa esteve movimentada. Alunos de projeto social e de um grupo privado de ginástica participaram de atividades ao ar livre e puderam conferir os serviços que estavam sendo oferecidos gratuitamente na praça. No Dia Internacional da Mulher, a atenção foi voltada para elas. Além de maquiagem e serviços específicos para o público feminino, o Espaço Mulher, que também é realizado por elas, montou as barraquinhas. Durante a entrevista, Dilce ressaltou a importância da mulher para a sociedade e elogiou as guerreiras que atuam no espaço. Responsabilidade esta que foi enfatizada através do serviço prestado pelo projeto Violeta, que orienta sobre violência contra a mulher. Segundo a psicóloga do Tribunal de Justiça, que deu orientações às participantes sobre o assunto e distribuiu panfletos explicativos, as mulheres precisam conhecer os seus direitos e buscar ajuda caso necessário. Dona Maria José confessou que não conhecia o trabalho realizado pelo projeto Violeta. Mas tem uma opinião formada quando o assunto é violência contra a mulher. Ela contou que ouvia de seus avós relatos de atos violentos que aconteciam naquela época, onde as denúncias contra esses abusos eram menores. Na atualidade, as agredidas contam com o apoio da Lei Maria da Penha, que garante punição aos agressores. As entrevistadas aproveitaram para parabenizar as mulheres pelo dia 8 de março. Thank you.